Olá, pessoal! Hoje vamos fazer um simulado contendo questões de concurso público da banca Dom Sintra para o cargo de educador de educação infantil, tá bom? Questões essas que podem ajudar vocês, né, que estão prestando concurso para esse cargo, a entender o perfil cobrado por essa banca. Bom, se você chegou no canal pela primeira vez, aproveita e se inscreve e também ativa o sininho para estar recebendo notificações sempre que eu lançar um conteúdo novo nessa playlist e em outras, né, que podem ser do seu interesse. Bom, é isso, bora começar. Hoje a primeira questão desse vídeo, a sexta na nossa sequência de aulas, vamos à leitura da questão. Antigamente, as crianças eram vistas como adultos em miniatura e o mundo do trabalho era aprendido e exercido já na infância. As mudanças nesse contexto ocorreram a fim de possibilitar e afirmar a criança como tal. A partir dos avanços sociais, econômicos e científicos, o trabalho passou a ser considerado como atividade exclusiva dos adultos e às crianças coube a dedicação ao. Bom, gente, segundo o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, é proibido qualquer trabalho a menores de 14 anos de idade, salvo na condição de aprendiz. E criança, né, para efeito legal, é a pessoa até 12 anos de idade incompletos e adolescente, aquele entre 12 e 18 anos de idade. Além disso, às crianças e também aos adolescentes têm que ser assegurados todos os direitos fundamentais que são inerentes à pessoa humana, independente de idade, né, de modo a garantir o desenvolvimento físico, mental, moral, espiritual e social, em condições de liberdade e também em condições de dignidade. No entanto, deve-se sempre respeitar o fato da criança ser uma pessoa em desenvolvimento. E desse modo, né, o foco da criança exclusivamente tem que ser o estudo, né, o seu desenvolvimento cognitivo, das suas capacidades cognitivas. E também o brincar, né, que está associado ao desenvolvimento motor, social e também emocional da criança. Portanto, a letra E é a resposta. Vamos para a segunda questão desse vídeo, que diz o seguinte. A maior parte do dia a dia de uma creche está centrada em momentos práticos e de assistência aos direitos prioritários da infância, como alimentação, higiene, descanso e momentos de lazer, em que as brincadeiras estão presentes. Nesse sentido, para as crianças, a creche é o primeiro local onde vivenciam situações de inclusão porque se sentem acolhidas. No entanto, é necessário que os profissionais de educação infantil tenha um compromisso ético ao dar limites à criança e não a exponha a situações ridículas e nem constrangedoras. Como exemplos do tipo de atitude que devem ser evitados por esses profissionais, podemos citar a utilização de apelidos pejorativos nas crianças, tais como burro, dengoso, maluco, etc. Ou ainda o tratamento diferenciado entre as crianças. Para tanto, o profissional deve tratar todos com. Bom, pessoal, a creche, né, como o texto diz, tem que ser um ambiente acolhedor. E os profissionais eles têm que estarem aptos a oferecer cuidado, né, segurança e tratar as crianças com respeito, sem distinção em relação aos direitos básicos, né, os quais elas têm direito, né, que têm que ser garantidos a elas, como o direito de dignidade, a um ambiente salubre, a um tratamento respeitoso. A igualdade aqui é nesse sentido. Claro que cada criança tem uma personalidade e isso vai demandar uma atenção diferenciada, né, a nível de equidade. Como não tem nenhuma alternativa com a equidade, a que melhor se aplica aqui é a letra B. Vamos para mais uma questão que diz o seguinte: todas as vezes que dirigentes de escolas e educadores se defrontam com os casos de maus tratos envolvendo seus alunos, ou com a reiteração de faltas injustificadas, ou ainda com a evasão escolar, a orientação é que a situação seja. Bom, gente, segundo o artigo 56 do Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. Lembrando que aqui no canal tem uma playlist de legislação educacional contendo uma sequência de vídeos sobre o ECA. Bom, então, segundo o artigo 56, os dirigentes de estabelecimentos de ensino fundamental comunicarão ao Conselho Tutelar os casos de maus tratos envolvendo seus alunos, né? Tanto violência física quanto também constrangimento, né? Situações vexatórias, agressão verbal, tudo isso se enquadra como maus tratos. Reiteração de faltas injustificadas e de evasão escolar, esgotar os recursos escolares, né? Ou seja, quando o aluno ele falta muito, sem qualquer justificativa, né? E no caso da evasão, quando o aluno desaparece da escola. Elevados níveis de repetência, né? Quando o aluno ele fica retido na série que ele está cursando, que ele estava cursando, porque não atingiu o desempenho esperado. Então, a orientação aqui é que a situação seja acompanhada e também comunicada ao Conselho Tutelar. Portanto, a letra B é a resposta. Vamos à nossa próxima questão, que diz o seguinte:
Segundo os referenciais curriculares nacionais para a educação infantil, o trabalho dos profissionais de educação infantil desenvolve-se em duas dimensões que interagem continuamente entre si, que são... Bom, em relação aos referenciais curriculares nacionais, né, para a educação infantil, nas últimas décadas, muitos debates apontaram para a necessidade da incorporação de maneira integrada, né, do educar e também do cuidar no ambiente da educação infantil. O educar no sentido de oferecer qualidade, né, através de aprendizagens diversificadas, além de estimular o desenvolvimento da criança, nos seus diferentes aspectos, tá? Tanto na parte motora, quanto na parte cognitiva, quanto na parte social. Já o cuidar aqui é no sentido de permitir e apoiar o desenvolvimento da criança, o desenvolvimento integral da criança, entendendo que o seu desenvolvimento vai para além do ambiente escolar e também da parte cognitiva, né, que extrapola isso, tendo relação também com a sua alimentação, tendo relação com a sua saúde, por exemplo. Portanto, as duas dimensões que interagem entre si é o cuidar e o educar, fazendo da letra E a nossa resposta. Vamos para a nossa última questão, que diz o seguinte: as crianças têm direito de ser criadas e educadas no seio de suas famílias. O Estatuto da Criança e do Adolescente reafirma, em seus termos, que a família é a primeira instituição social responsável pela efetivação dos direitos básicos das crianças. Cabe, portanto, às instituições estabelecerem um diálogo aberto com as famílias, considerando-as como parceiras e interlocutoras no processo educativo infantil. Nessa relação de proximidade com as famílias das crianças, os educadores devem apresentar sempre uma atitude de... Bom, gente, o educador, ele tem como missão possibilitar o desenvolvimento da criança em diferentes aspectos, tá? Que não envolve só o cognitivo. E claro que para isso ele deve considerar diferentes fatores. Uma criança que vem de uma família mais vulnerável, né, em relação à sua condição econômica, pode apresentar maiores dificuldades de aprendizado, muito por conta da sua alimentação, né, que é precária. Isso, claro, tem que ser levado em consideração. Então o educador, ele vai considerar o fato de que as crianças apresentam bases familiares diferentes e isso vai influenciar no seu aprendizado. Desse modo, o educador deve respeitar essas diferentes condições, né, que a criança já traz com ela e, claro, que levar em consideração isso na forma de lidar com essa criança. Portanto, né, a letra E é a nossa resposta. Bom, não compete ao educador oferecer assistência social. Isso, na verdade, compete ao governo. Deve-se tomar muito cuidado com a questão da intimidade. É importante encontrar um meio termo no tratamento com a criança, né, estabelecendo um limite. Deve sim existir uma formalidade, mas é claro que existirão também momentos de informalidade, até pela própria característica da criança, né, da necessidade da brincadeira, que pede um pouco mais de informalidade. E para finalizar, também deve-se tomar cuidado em mostrar muito interesse pelos assuntos pessoais da criança. É importante sempre estabelecer um limite, tá, para que isso não gere uma situação de constrangimento ou até mesmo uma situação mais grave. Fala, pessoal! Espero que esse vídeo tenha contribuído para os seus estudos. Lembrando que aqui no canal tem playlist de conhecimentos específicos para diversos cargos de educação, tá? Incluindo cargo de educador de educação infantil. Então é importante que você veja, tá? Com alguns assuntos que são bastante recorrentes, né? Que são muito cobrados em concurso público. Também tem outros simulados aqui que podem estar contribuindo para os seus estudos, tá? Além de playlists de legislação educacional com o ECA, com a BNCC, com a LDB, que são leis que estão sempre caindo também para a área de educação. Então aproveita, explora bastante, maratona e estuda bastante para o seu concurso público. Bom, se você gostou desse vídeo, deixa um like e também um comentário. Valeu, pessoal, bons estudos e eu vejo vocês nos próximos vídeos.